chama ao palco. E peço também uma calorosa salva de palmas, uma vez que é a primeira vez que está connosco, António Palma. Talvez dessem à nascença amor e fé. Talvez crescesse aos tropeções a vida ingrata. Talvez o tenham educado sem maneira, entre desordens, navalhadas e traições. Talvez ouvisse vendavais e bebedeiras, e as violências rasgavam corações. Talvez ouvisse vendavais e bebedeiras, e as violências rasgavam corações. Talvez ardesse variamente em várias chamas. Talvez a história fosse ainda mais bizarra. O desamparo teve sempre duas amas, chamavam a viola e a guitarra. Pois junto dela já talvez o reconheçam, talvez recusem dar-lhe o nome de ajeitado. E mesmo aqueles que não cantam não esqueçam, nasceu assim, cresceu assim, chama-se fado. E mesmo aqueles que não cantam não esqueçam, nasceu assim, cresceu assim, chama-se fado. Boa tarde, Senhor António Manuel Montes Palma. Exato. Nós estamos aqui assim na Ilha do Faial, uma das ilhas do Grupo Central dos Açores, e viemos aqui encontrá-lo quase por surpresa e também quase uma raridade nestas andanças, para um encontro de fadistas, portanto, um encontro de fados que vai acontecer precisamente hoje, dia 28 de Abril, num restaurante da nossa cidade. Ora, muito bem, vamos um pouquinho ficar a conhecer de quem é o Palma, o António Palma. Para isso, vamos recuar à sua infância e, se quiser partilhar connosco, a cidade onde nasceu e um pouquinho de como foi a sua infância por aquela altura. Nasci em Lisboa, a minha ascendência é alentejana e, portanto, cresci em Lisboa, foi uma infância normal, igual a há de muitas crianças, lá cresci, estudei e estudei medicina e decidi, depois da minha formação, não só como médico e depois tirando a especialidade de oftalmologia, decidi vir para os Açores, para a Ilha Terceira. Doutor, mas a sua infância com certeza foi bem mais lenta do que isso que nos disse. É sabido que toda a civilização, e a nossa civilização, não é esta que nós conhecemos, tem evolução. Aquilo que se fazia e que o senhor viveu na sua infância, enquanto jovem e adolescente, o senhor tem recordações, tem memórias dessa altura, assim que guarde com algum respeito? Sim, tenho as recordações das... Da escola, dos amigos, das brincadeiras, da cidade, de como ela evoluiu, de como era antes e como ficou depois. São recordações normais. O senhor já nos disse que, depois de passar essa fase da criancice e da meninice, não é verdade, que enverdou pelo estudo da medicina mais em concreto. Foi difícil? Ou foi uma opção tipo à primeira que o senhor sempre desejou ter? Não, a minha primeira opção não era medicina. A minha primeira opção seria
biologia, o estudo da vida selvagem, mas achei que seria muito complicado, necessitaria de uma capacidade económica que não teria para fazer aquilo que gostaria e enveredei pela medicina e que estou muito satisfeito. Dentro da área da medicina, o senhor é formado e atualmente e desde sempre, tanto quanto eu sei, é oftalmologista. Sim, sim, sim. Tiremos... É aquela área mesmo que o senhor gosta, não é? Sim, dentro da medicina era uma especialidade que já me perseguia há muito tempo. Sempre desejei ser oftalmologista desde que decidi ser médico. Nós não vamos pedir para o doutor dar aqui uma consulta, mas já que o apanhámos por aqui assim e dada a sua profissão extremamente louvável, podia dar algumas recomendações para os nossos olhinhos nos hábitos do dia-a-dia? O que é que não devemos fazer? Por exemplo, na alimentação, alguns Sim. cuidados mais? Uma vida saudável é bom para tudo, não é? Incluindo para os olhos. Uma alimentação cuidada, o desporto, protegermos do sol, manter o peso, evitarmos as doenças que são cada vez mais frequentes, como é a obesidade, a diabetes, a hipertensão arterial. Portanto, ao fim e ao cabo, uma vida saudável é bom para os olhos também. Doutor, há uma outra área que eu, lá no início, quando fiz a introdução, frisei de que é a música, o fado. Vamos agora focar um pouquinho aí. Quando é que essa veia musical começou a aflorar em si e já agora se o senhor tem ascendentes na sua família musical? Não, não, ascendência musical não, tanto a minha família alentejana de agricultores ligados à terra, ao trabalho da terra. Não, mas pronto, acho que a música faz parte da vida de todos nós, a música é importante para o nosso equilíbrio, mesmo quem não se dedica a cantar, não é? Todos nós troteamos músicas, ou ligamos o rádio e ouvimos e nos ligamos à música. A música é muito importante para todos nós, não é? Para a natureza humana. E, portanto, a música sempre fez parte também da minha vida e sempre gostei de cantar. Quer dizer que, por essa ordem de ideias, o senhor possivelmente começou a cantar já quando estudava, enquanto estudante, ou não? Sim, cantava, mas sendo uma pessoa tímida, nunca... cantava essencialmente, troteava as músicas, não cantava para as outras pessoas. E como nós podemos constatar pelo vídeo que estamos a ver, a sua capacidade musical, a sua presença no palco é de louvar, tanto é que a organização deste 12º encontro dos fadistas da Ilha do Faial tiveram em muito boa hora a ideia de o convidar. Dentro do género musical, é mesmo o fado que a sua paixão ou tem outras paixões musicais? Não, eu gosto de música. A música que me toca, seja ela música popular, seja música clássica, seja o jazz, seja o que for, portanto, a música que me toca, eu gosto. Não sou um apreciador de apenas um estilo musical, muito variado. O fado, claro, fazendo parte da cultura portuguesa, é uma coisa que me toca e que gosto de cantar e gosto de interpretar o fado. E assim mais a sério, ou seja, quando o senhor se desinibiu, segundo as suas palavras de há bocadinho, mais, quando é que começou assim em público a cantar? O senhor lembra-se? Há poucos anos. Convidaram-me para um jantar da Sociedade Portuguesa de Oftalmologia, uma colega me pediu para eu participar no espetáculo de encerramento do congresso. Tive que me preparar, nessa altura já estava na terceira, preparei-me e gostei e não parei mais, continuei.
Muito bem, quero dizer que agora já é com mais frequência, ou com alguma frequência, que o Palma canta, não é? Se apresenta. Sim, sim. Agora vou à procura das oportunidades gosto de cantar, é um gosto que está a crescer e que espero que continue a crescer. Então, sendo assim, com esse brilho nos olhos, com essa paixão, com essa admiração e respeito pela nossa cultura, não seria uma altura assim boa do senhor começar a pensar na gravação de um disco para ficar acessível a todos aqueles que tiverem interesse? Sim, na realidade isso já está a acontecer, portanto já estou a gravar um disco, estou a reunir músicas de que gosto e estou a dar os primeiros passos na gravação de um disco de fado, uma experiência. Muitíssimo bem. Agora nós vamos continuar por aqui, assim, nesta área que eu vejo que o senhor tem uma admiração e um conhecimento bastante amplo e que está à vontade para nos responder. Aquele cantor ou fadista português que o senhor tenha assim o maior respeito? Tem algum? Há muitos bons cantores de fado. Claro, portanto, a Amália é incontornável. E dentro dos cantores que ainda estão connosco há muitos, muitos. Tenho receio de os nomear porque tenho medo de deixar algum de fora, mas há muita gente a cantar bem hoje em dia, muitas pessoas. E a nível de outro género musical, o senhor falou há pouquinho no jazz, entre outros géneros, tem assim algum nome mesmo internacional que o senhor tenha admiração? Também. Sim, há vários que eu admiro, mas eu vou pulando de um para o outro, não queria destacar nenhum assim em especial, porque estaria a ser injusto para outros e para outros artistas que também gosto, não é? Gosto muito de música popular e no mundo inteiro há cantores de música popular excelentes. Naquela hora que o senhor está, digamos, em pausa da sua profissão, que é bastante ativa, e que chega lá à sua casa, qual é aquela música que o deixa mesmo assim mais calmo e relaxado? Tem alguma também ou depende do dia? Depende do dia, sim, realmente acertou. A disposição que temos para determinadas músicas varia com o nosso estado de humor, não é? E se estamos mais alegres, há uma música com um ritmo mais alegre, se calhar. Se estamos um pouco mais tristonhos, tanto uma música diferente. É, depende do estado de humor. Então eu não tenho muitas mais perguntas para lhe fazer, já ficamos a conhecer um pouco mais, para aqueles que não conhecem até então o Dr. Palma, que é assim que eu gosto de tratar, mas há uma questão que eu gostaria também que o senhor nos dissesse. Nós em conversas, em off, eu tento estar com alguma atenção e apercebi-me que o senhor tem uma relação muito boa e sobretudo de muito respeito sobre tudo que nos rodeia, quer o ambiente, quer a vida animal, quer a vida vegetal. Quer-nos falar um pouquinho sobre isso? Pois nos tempos que correm, realmente a natureza temos de ter cuidado a preservar, que é um bem precioso e que com a população da Terra aumentar de uma forma enorme e a agressão que estamos constantemente a ter para com o meio ambiente, nós temos de ter cuidado, deixarmos algo bom para as gerações futuras, respeitar a natureza e
Pronto, isto é único. Era uma pena destruirmos isto, esta coisa maravilhosa que nos rodeia. Palavras sábias. E agora sim mesmo, na parte final de todos os trabalhos, de todas as conversas simpáticas e amáveis que são concedidas pelas pessoas a que nós lançamos o convite, e deixe ficar sempre um espaço para que a pessoa, se quiser e tiver na sua vontade, deixe ficar aquela mensagem ou aquele apelo, algo que o possa ajudar exatamente nesse aspecto, à civilização que atualmente ainda reside sobre o planeta. Se quiser deixar ficar uma mensagem para... Pronto, vem na sequência desta última parte da nossa conversa. Pronto, quando ouvimos as notícias e ouvimos falar nas agressões militares potenciais que existem entre os vários países, temos que nos respeitar, temos que evitar conflitos, dar-nos com o nosso vizinho, respeitar-nos uns aos outros, o mundo seria bem melhor. Basicamente isso. Doutor, muito obrigado. Muito obrigado. Mais, quer pela sua amável e simpatia enquanto pessoa em off, quer pela amável, simpatia e carinhosa vontade que demonstrou assim que lançámos o convite desta pequena conversa. Muito obrigado. Eu é que agradeço. Muito obrigado. Tal qual esta Lisboa, roupa posta à janela. Tal qual esta Lisboa, roxa jacarandá. Sei de uma outra Lisboa, de avental e chinela. Lisboa fadista, de alfama e oxalá. Sei de uma outra Lisboa, de avental e chinela. Ai, Lisboa fadista, de alfama e oxalá. Lisboa, Lisboeta, da noite mais escura, de ruas feitas sombra, de noite e viela. Pisa ao chão, pisa à pedra, pisa à vida que é dura. Lisboa tão sozinha, de becos e ruela. Pisa ao chão, pisa à pedra, pisa à vida que é dura. Lisboa tão sozinha, de becos e ruela. Mas o rosto que espreita por detrás da cortina é um rosto outrora. Sozinha aqui ficar, Lisboa sem destino, que o fado fez cantar.
cidade.